Top animales más épicos de la historia. Que compre y que le cueste, está muy ojona, pa' que sea paloma. Top 1. Vakman. Simplesmente estamos observando a Vakman vigilando em la oscuridade, protegendo seu hogar de qualquer criminal que se atreva a atacar. La conchissumare es demasiado heroica para gente tão pequena como nós outros. Simplesmente agradecido com la conchissumare. Top 2. Perritos albaniles. Estos perritos chambeadores estão preparando la mezcla desde la noche para amanhã na ahorrar-se la molestia de hacerlo. Simplesmente unos conchissumares muy inteligentes que buscam ahorrar tiempo y trabajo. Top 3. Sentão. Gatito conchissumare sentão bien bélico. Anda dormindo em su dia libre. Ou no tiene que casar ratas então se puede quedar relax em su camita toda o perro dia. Simplesmente um estilo de vida muy suave y chidorri. Top 4. Gato Drift. Gatito conchissumare esperto em conduzir o de veículos a altas velocidades. Simplesmente calcula ou agarra las curvas com um grande drift que emociona qualquer fã de los veículos. Esperemos no Pier del Control nunca. Top 5. Perro lenhador. Este perrito conchissumare trabalha como lenhador em las altas montanhas El Culeu. Simplesmente leva suas faixas para proteger seu piel de rasgunhos Y que no falte mais gafas para que el sono lhe moleste. Increíble. Top 6. The Robot. Este perro conchissumare tiene la última actualização de todas possíveis para melhorar-se a si mesmo hasta la cúspide de lo possible. Simplesmente tecnologia. Y solo lo usa para ajustar a sus congêneres. Increíble. Top 7. Perro graduado. Este perrito coleiro se graduou de la Universidade de Carreira Perrologia, simplesmente um engenheiro em toda la expressão de la palavra ora mesmo. No puedo creer haber visto um perro em su graduação tão guapo. Hoje la encontré trabalho el coleiro chuchazumai. Top 8. Gatito caida. Gatito conchissumare teniendo um acidente em um edifício de grande altura. É o edifício perdeu as suas colunas provocando uma inclinação peligrosa donde quedou encerrada el gatito. Simplesmente de esta não se salva é o pobrecilo, que Deus lo salve. Top 9. Senhor Galardo. Senhor Galardo, oi esta facheiro com uma gran bebida para empezar ao dia com energia. Simplesmente Galardo sempre com grandeza y actitude, por isso é o conchissumare tão exitoso. Nunca perde ao ritmo. Top 10. Possession. Gatito conchas possuído por El Diablo, sua energia está ao limite. E há no cuido suportar o poder de Mazalá. Pronto será parte do inframundo y seus demonios. Simplesmente um gatito demoníaco e possuído por Satanás. Top 11. Perro Patines. Perrito conchissumare pediu para navidade nos patines ao coleiro. Queria aprender a patinar profissionalmente y concursar em los mundiales para ter mais representação canina e los. Simplesmente hoje lá é o treinamento lhe serve viemos pronto. Top 12. Erros caminhoneiros. Estos perritos conchissumare se comprarão um caminhone para ser mulheres. Simplesmente viajas toda a vida e nunca estar em seu lugar. Um trabalho difícil pero satisfactorio para el que lo disfruta. Hoje lá nunca lhes paz nada nos perritos trabalhadores esos que cumplem seus sonhos. Top 13. Pestanhitas. Esta perrita é pestanhitas. Tiene unas hermosas pestanhas naturales invidiables. Nadie tiene nada parecido a las de. Simplesmente la conchissumare es insuperable em beleza y naturalidade.